Oi, pessoal que acompanha CO2 Brasil. Há alguns dias comecei a fazer tiros de precisão, para tentar agrupamento. Tive uma grande dificuldade em manter o agrupamento sem um apoio decente. Tá? Procurei na internet e achei essa dica. Ou seja, uma calça jeans velha, eu cortei as pernas, não levei a costureira, pedi para ela fazer uma costura tripla aqui, né? E do outro lado pedi para colocar um zíper. Ok, coloquei areia para secar. Depois que a areia estava seca, eu enchi na quantidade que eu desejei, na quantidade que ficou legal para mim. Fiz um pequeno V aqui com a calça e coloquei duas borrachas aqui, uma cruzada e essa outra aqui para segurar. A carabina ficou muito bem apoiada, não risca a carabina e ela fica 10 para tirar. Já fiz alguns tiros de teste, ficou muito bom. E você pode fazer o que você quiser com esse apoio ou suporte de carabina aqui, de areia. Eu gostei muito e ficou muito barato. Para vocês terem uma ideia, eu gastei apenas 20 reais. É claro, com uma calça velha também, né? Mas a calça ia estragar mesmo, ia pro lixo, então não tem problema. A calça aí cortei, gastei 20 reais com a costureira e ficou muito bom. É uma dica aí que fica para vocês. De um apoio para a carabina, um suporte para tiro, muito legal, eu gostei e já fiz, aproveitei que tem duas, né? Fiz uma para deixar na minha casa e outra para levar para a chácara para mim atirar lá também, né? Eu vou encher ela de areia lá. É isso aí, muito obrigado e espero que gostem da dica aí da CO2 Brasil. Valeu, pessoal!